Então vamos colocar dois ovinhos, uma pitadinha de sal. Uma pitadinha de sal. E uma xicrinha de açúcar. Agora a gente vai dar uma mexidinha aqui para diluir o ovo junto com esse açúcar. Vamos bater o açúcar então com o ovo e a pitadinha de sal. Tudo batidinho. Agora a gente vai picar aqui dentro umas 4 bananas. Lavou a mão. Tá feita. Vamos então picar bem miudinho a banana. Nossas 4 bananas aqui dentro. Então, a banana já tá picada, bem miudinha. Agora a gente vai vir aqui acrescentar 1 xícara de água. E também 3 xícaras de trigo. E agora vamos mexer aqui para dar liga no nosso bolinho. Poxa. Morde a banana que fica dentro. A massa tá pronta, gente. A textura é essa aqui, ó. Nem dura, nem mole, ó. Antes que o pessoal fique perguntando nos comentários, não vai fermento, tá, gente? Não vai. A receita tá sendo feita sem fermento, porque não vai fermento. Mas alguém vai perguntar. É, todo mundo fica perguntando qual nos comentários. Qual fermento você bota? Fermento de bolo ou fermento químico? Não vai fermento. Ou Flashman. Tá, não vai fermento. A receita é assim, sem fermento. Olha, fica assim, ó. E aí está pronto, agora é só fritar e já já eu mostro o resultado para vocês. Então, pessoal, esse foi o resultado do nosso bolinho de banana. Vamos partir um aqui no meio para vocês verem. Tirar um pedacinho aqui. Tá pelando. Ah, pegou logo de cima. Tá bom. Ai, pelando o dedo. Muito bom.
porque é na medida certa de açúcar, tá muito bom. Esse foi o nosso bolinho, espero que você tenha gostado. Faça a receitinha para ver se você aprova. Fica com bastante banana, como a gente pica bem a banana, fica picadinha, fica muito boa. A banana fica bem concentrada. Não some a banana do bolinho. Testa aí, Bala. Ó, a bananinha ali. Muito bom. Muito bom, né? Olha a bananinha. Não esquece de me seguir no Insta, @ Cantinho da Mili. Fique ligadinho aqui no canal para mais receitas. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo. Tchau!